Leovê Notícia. Com o lema Peregrinos do Amor, a edição de número 139 da festa de Santo Antônio de Bento Gonçalves teve início na noite de sexta-feira, dia 24, com o jantar de lançamento das festividades que seguem até o dia 29 de julho, com novidades no evento, além da tradicional programação religiosa e social. O evento de lançamento, que não era realizado há anos, recebeu centenas de pessoas, além dos festeiros de todas as edições. Durante a noite, foram homenageados os festeiros das festas de 25 e 50 anos atrás, além da entrega do troféu Tonito, destinado aos festeiros de 2016. Conforme Janes Maria Petroli, integrante do grupo de casais festeiros da edição deste ano, o grupo organizador está muito animado com as programações e também com as novidades que integram as festividades alusivas ao Santo Padroeiro de Bento Gonçalves. Entre elas, o lançamento do gibi Pequenino Fernando, Grande Antônio, que narra a história do santo de uma forma lúdica e contemporânea. Ah, o evento está sendo um sucesso. Os ex-festeiros estão satisfeitos, alegres em ter sido convidados. Nós conseguimos agregar a comunidade toda, as pessoas que trabalham na paróquia, os serviços, todo mundo muito animado para a festa desse ano. Isso, então, são duas grandes novidades. A primeira é um espaço que está sendo construído ao lado da igreja, que vai abrigar sanitários, que vai abrigar um espaço específico para as crianças, que vai ter toda uma via antoniana, onde as pessoas, na hora do almoço, podem chegar para uma oração, para um relaxamento. Vai ter um altar, vai ter todo um ambiente propício para reflexão. E a segunda grande novidade da festa desse ano é a produção de um gibi que conta a história de vida de Santo Antônio, atinge especialmente o público infanto-juvenil, dá a conhecer aos nossos jovens a vida, a obra de Santo Antônio e mostra a eles, as crianças, as suas virtudes. É um trabalho que deu muita satisfação em fazer e que com certeza vai evangelizar e vai alimentar a espiritualidade dos nossos jovens. O encerramento da festa de Santo Antônio também ocorrerá de forma inédita, com o sorteio da rifa realizado durante o Filó Italiano no dia 29 de julho.